E aí, pessoal do Jetcard Core, aqui é o Luiz, eu tô com o Lucas hoje. Salve, salve, meus jovens, aqui é o Lucas. E hoje vamos fazer um teste aqui da demo do novo Dead Space 3. É isso aí, galera. Se vocês ouvirem alguma voz de fundo, é do João que tá aqui. Ele edita nossos vídeos e ele acompanha também a gravação dos vídeos. Nosso editor, Bruno, nosso editor, É. cara. Vamos ter que fazer uma campanha single player porque a co-op é online. Ih, caralho, tem que fazer o login. Você não tinha jogado essa porra, velho? Não, não precisa fazer o login, Ah, não. mas precisa sim, mano. Precisa, cara. Precisa não. Precisa, mano. Campanha solo. Viu? É que sempre entra ali primeiro. Ah. Caso você já tenha o login da EA, você pode jogar o demo no cooperativo online. Então aqui, como vocês podem ver, já é uma retrospectiva de tudo que já aconteceu no 1 e no 2. Eu ainda não joguei o 2, estou no primeiro e no começo do jogo ainda. Então você não sabe de quase nada, né, velho? Sei de nada. Ah, mas é melhor que dá pra ter experiência nova, não sei. É. O pessoal fala muito bem dele como um jogo de terror, porque diz que assusta demais, mano. Eu fui começar a jogar esse jogo, a única coisa que eu descobri com pesquisa é que... Você toma bastante susto. Também, mas tem um porém. Pra ter a criação desses aliens aí, a EA pesquisou vários tipos de corpos mutilados na internet pra criar esses tipos de aliens diferentes aí que ninguém nunca viu. A única coisa que eu sei sobre esse jogo. A única pesquisa que também. Você foi fundo lá e achou isso aí. Foi, eu realmente fiquei gelado. É, uma pessoa mutilada é um pouco chocante, né? É. Cara, eu vi umas gameplays e, tipo, parece Lost Planet, velho, o começo. Que ele também... Tá na neve, sei lá, parece os monstros. É bem Acorda Lost Planet. Sem saber de nada. Ele parece que fumou maconha, velho. É o olho do cara, tá velho. Vermelho, velho. Ali foi a 4h20 eterno. 4h20 eterno, velho. Ele tomou rola, ele acho que ele tá meio dorgado, velho. É. Dorgas. Então vamos ver no que vai dar isso daí, né? Armadura toda fudida já. Nossa. Começa. Essa armadura parece, sei lá, velho. O capacete parece um Daft Punk, velho. Muito foda. Nós estamos na neve aqui. Sem mais demanda, sem nada, vamos botar pra... Matar aliens! É. Se eles não me matarem, né, mano? Né? Cara, seu HP tá baixo. Objetivos tem nada. Aí eu uso sangue, uso sangue. Inventório. Inventório? É, inventário. Opa. Aí, recuperei energia. Recuperei. Boa. Energia. Falta mais um pouquinho. Falta não. Falta, velho. Tá na Falta? Metade. Tô entendendo o que ele tá pedindo pra usar. Press and hold. Acho que é quadrado. Não. Ó, o L2 ele corre. Uhum. O L2 ele chuta. Bate. O R1 bate, o L1 mira. Provavelmente o R1 vai atirar também. Se por alguma coisa aqui. O X ele pega os itens no chão. Ó, o X pega os itens no chão. Uhum. O select aí o inventário. Ele tá com a energia cheia já. Ver pra onde vai agora. Cuidado aí, velho. É o R2. Falou pra chutar. Ai, caralho, velho! Filha da puta! Nossa, velho, que merda! Aqui! Nossa! Filha
filho da... Você tirou a cabeça dele mesmo assim, velho. Mata ele, velho. Só, velho, filho da puta, mano. Morri esse arrombado, velho. Saiu do nada também, né, filho da mãe. Cara, que grito, velho. Oh! Mano, velho. Opa. Apitou aí, ó. Que gelo do caramba, velho. Ai, cara. Bate. Toma. Putz, tem mais aqui. Que porra é essa, velho? Nossa, um tá sem cabeça. Ih, cara. Eles não morrem, mano. Parece que eu tô... Nossa, velho. Tentar de novo, pô. De novo? Olha lá, ó. Eu tirei a cabeça dele. Mesmo assim, continua. Ele tá rastejando, tipo, ó. Aí um já foi. Isso foi um dos pontos fortes no Dead Space 1, né? Você poderia atirar na perna que o cara não morria. Ele continuava tentando te matar, rastejando. Você tirava a cabeça, ele continuava também. Nossa, é muito... É qualquer parte do... Estranho, né, velho? O corpo dele se atira. Olha lá, você vai morrer de novo, velho. Que jeito. Não, não. Tem dois, velho. Dá uma corrida aqui. É, tá correndo pra tudo. Pisa nele, pisa nele. Morreu? Morreu. Espero que tenha morrido, cara. Ah, na dúvida... Se eu morri ali no susto, mano. Cê é louco, mano. Sem noção, deu pra ver que não tem a menor noção, né, como se joga isso aqui. Primeira vez que estamos testando a demo, tudo. Deixa eu pegar energia aqui. Ah, de dois deve ser bem mais fácil, né, velho? É, porque... Jogar co-op sempre é mais fácil. Tem aquela de você ter a ajuda, né? E quando você morre, não volta. Geralmente precisa de um help, do amigo, sei lá. Tem aquela também, né? Da inteligência no ser artificial. Uhum. Aí você não precisa ficar contando com os caras com a vontade dos caras. E subir a escada ali, ó. Pô, Dead Space é um jogo meio complexo, velho. É um universo de coisas, né? É. Quem não sabe, geralmente demora um pouco pra entender as coisas que estão acontecendo. Ainda mais pra gente que tá jogando 3 direto. Mano, uma coisa que eu gostei daqui, mano, foi esses gráficos. Tá bonito, né, velho? Tá. Ah, acho que eu peguei... Eita, porra. Ah, mas esse ano, eu acho que, véio, todos os jogos que vão lançar vão estar com gráfico bonito. Vai ter o The Last of Us, vai ter o God of War Ascension. GTA V. Tomb Raider. É. Isso é só os lançamentos de peso também que vai ter esse ano. Tô meio perdido aqui. VGA esse ano vai estar... Tá linda. É. Ano passado... Quem ganhou tudo... A maioria das coisas foi o The Walking Dead. Esse ano parece que... Vai ter uma... Vai ser bem acirrado. Disputável. É. É, tá caindo tudo aí, velho. Calma aí, cara. Segura a pressão. Esse jogo só tende a acontecer besteira, ó. Opa, opa. Cai um corpo. Ó, oh, Matrix, velho. Vem lá, cara. Ele vai conseguir se salvar daí ainda, velho. Nossa, velho. Não, sem contar que ele faz tudo isso ferido com a armadura de mendigo. Armadura de mendigo. Dá um real aí, mano. Sem nada, meu, fazer o cara. Tô com fome, mano. Não, o comédia é que ele consegue ser foda fazendo isso, velho. Tô com medo de encontrar alien aqui do nada, velho. É, isso é normal, né?
Ó. Daí, cara. Ó, tem dois aqui, velho. Não, três. Tem três. Ah, vai morrer. Vai, corre. Vai morrer. Oh, vou dar o no pé aqui. Vai aparecer mais, velho. Eles não vêm na luz não, né? Eu espero. É, não vem na luz não, olha pra trás. Passa os coleguinhas vindo aí. Ah, pararam. É, foi embora. Fui salvo pelo senhor, velho. Foi. Foi. Eu fiquei lá, gente. Tá. Pra onde agora? Ah, porra. Eles são meus amigos, velho. Não pode ser inimigo. Será? Daí, será? Ah, tô começando assim, ó. Ih, caramba. Se ele não morrer, beleza. Mano, os aliens daqui tá mais difícil do que aqueles do primeiro, do velho. Do 1, né, velho? É, vamos se dá pra salvar o... Dá uma força no carinha ali, ele tá correndo lá. O Joe muito louco ali. Novo objetivo, aperte select. Tem se alguém me atacar por trás. Acho que tem que proteger ele. Não dá pra usar. Ah, dá sim, ou não? Não dá pra usar. Vendo. Ah, bom. Tá de arma. Né, eu tava correndo daqueles puto à toa, velho. Tinha arma pra trocar aqui. Moscando. É o direcional, tá, galera? Que troca as armas. O cara morreu, velho. Ele entrou naquele negócio ali, agora. Ó, tem um negócio piscando ali, ó. Aqui? Não, do lado. Aí, ó. Ah. Aí. Cuidado aqui, velho. Um cara escuro. Eu acho que não vai pular nada aqui, não. Eu não tenho muita certeza, né? Pedindo pra usar alguma coisa. Também não é isso não. Acho que isso aí é pra deixar as coisas, sei lá. É. Deixa eu meter um louco aqui. Não, também não. Tem que ver o botão que... Olha o noob! Olha o noob! Puta que... Mano! Tem que procurar a porra. É, tem que procurar. Aham. Uhum. Tá. Você tá agachado, velho. Mano! Belezinha. Galera, chega de noobismo por hoje. Meu, dá uma força pra gente aí. Dá um like no vídeo, por favor. Quer começar de novo? Não, chega de noobismo por hoje. Chega. Galera, é isso aí, a gente vai ficar por aqui. Se você é novo, dá um... Se inscreva no nosso canal, por favor. Meu, a gente tá começando agora, dá uma força. Sabe qual é o esquema? Fala, mano! Tchau, galera! Falou! Aí, qual é o esquema?